little penny. Muitos que acabam perpetuando. Calma. Com o ursinho. Vocês, e aqui é alguém. Gordo! Que gostoso! Que lindo! Tudo isso agora. É tudo que você sempre sonhou. Tem já como. Lindíssima. Meu Twitter é bloqueado, não tem como. Algum lugar, amigo. We have Ginger. Mas é lindo. Quem é essa? Amigo, amorzinho. Extraordinariamente. Variantes. Tem uma história de sucesso. Batman. Quem te chama? Ei, meus filhos!
Brasil, tudo que o Brasil tem de bom. Não conheço. É. On Dracula. A pessoa tá perdendo tempo. Você pede que eu pegue na pele. Really oversaturated. Oturno faz sentido para um. Denúncia! Puxinha, imagina!